E daqui a pouco, às 8 da noite, Bolsonaro e Lula participam de um debate promovido pelo Portal UOL, Grupo Bandeirantes, pela Folha de São Paulo e TV Cultura, com o apoio do Google e do YouTube. O debate será dividido em 3 blocos e terá perguntas feitas por jornalistas e embates diretos entre os candidatos. Uma hora inteira será reservada para que os dois façam perguntas entre si com tema livre. Constantino, rapidamente, é muito mais divertido, né? E é muito mais produtivo quando a gente só tem 2 candidatos ali e o debate realmente deve gerar algum movimento, provavelmente, na questão da votação aí no segundo turno. É, confronto direto, né? Eu adoraria que candidatos debatessem ideias, projetos, de forma transparente. Acho que o Brasil teria muito a ganhar com isso. Tem 2 poréns aqui que a gente não pode ignorar. Primeiro, e eu me comprometi a ter essa missão até o dia 30 de outubro, né? Eu não aceito normalizarem a candidatura do Lula. Ela já é sintoma de um país doente, sem lei, sem Estado de Direito, né? Então, é muito importante lembrar que um golpe já está em curso. Já tem um golpe em curso. Esse ativismo todo, esse viés dos institutos de pesquisa, do TSE, da mídia, isso é a ponta do iceberg. Mas a soltura e elegibilidade do Lula já configuram em si um golpe. Então eu não normalizo esse sujeito como um candidato normal. E o segundo, porém, é que ele desceu tanto nível e baixou tanto nível e é tão ladrão e dissimulado que beira a psicopatia, que o que o presidente Bolsonaro tem que fazer, além de apresentar projetos e mostrar conquistas, né, e muitas, principalmente para o Nordeste e tudo, ele tem que lembrar quem é o Lula, ele tem que lembrar quem é o adversário. E isso vai ser chamado pela imprensa de ataque. Porque hoje em dia, se você falar que a grama é verde, o céu é azul e o Lula é ladrão, você está atacando o ladrão. Ana, sua expectativa para o debate de logo mais? É o que o Constantino disse, adoraria que ele ficasse exatamente em torno de propostas, ações, o que um governo fez, o que o outro governo fez, mas não vai ser isso. Nós vimos como o PT e a coligação aí em torno do petista, em torno do ex-presidiário, se comportou essa semana, certo, com mentiras, falácias, ad hominem, não conseguem atacar as medidas do Paulo Guedes ou da ministra, ex-ministra Tereza Cristina, ou do governo, críticas até, né, a algum programa, a alguma ação, vai ser um ataque ad hominem. Agora eu quero ver se as tais agências de checagem, que agora também eu vou começar a chamar de empresas de checagem, porque eles só checam o que é viável e o que beneficia o PT. O que eles vão checar ao vivo quando o ex-presidiário disser, por exemplo, que ele foi inocentado pela ONU, que ele foi inocentado pela Suprema Corte Brasileira, pela ONU. A sensação, Lacombe, é que essa semana o sistema mostrou que ele sentiu muito que há uma grande chance do presidente Bolsonaro vencer em 30 de outubro e eles estão apostando aí no tudo ou nada.